Ramon. Lincoln perdeu a recuperação do time do Palmeiras com Gabriel Menino. Já acionou para a direita. Marcos Rocha fez a finta em cima do primeiro. Partiu Marcos Rocha para cima dele. Veio para cortar o Otávio. Palmeiras, portanto, sem o Lucas Lima contra o Ceará também no Allianz. Palmeiras tem a bola pela esquerda. Bola do Matias Vinha. Cruzamento na área. Vem para cortar o Otávio. Otávio, bola longa do zagueiro lá pra frente com muito espaço, vem o Kaique Soares, Otávio, inverte o lado, abre aqui do lado direito com o Breno. Copa São Paulo. Perfeito. 16 minutos jogados no primeiro tempo. 0 Flamengo, 0 também pro Náutico. E olha essa roubada de bola do Otávio. Vai daí. Olha o zagueiro tentando de longe. Abriu agora do lado esquerdo. Peterson. Escanteio pro Flamengo. Já cobrado. Perna direita fechadinho. Toque de cabeça. Desvio. Passe, bola recuada, vai chegando lá pro goleiro Bruno. Agora é a vez do torcedor do Flamengo gritar olé, porque Patrick de Paula fica ali aberto. Rascaeta, bola viajando, a bola sobrou, vem o Flamengo, vem um chute. Viajando lá dentro. Cabeçada do Mota no meio da confusão. Popó de costas pro gol. Tite ameaça o cruzamento. Os zagueiros estão lá. Foi bem agora o Otávio. Troca passes a equipe do Flamengo. Com calma, Otávio faz o levantamento lá.
Gente, não conseguiu ficar com ela. Recupera o Oeste. Chega a primeira marcação. Otávio. Vitor Hugo. Bola passa pelo Igor Jesus. Otávio. Faz a bola chegar no Richa. Tem muita liberdade o lateral. Cruzamento por baixo. Começa o Flamengo atrás com o Otávio. Gira, se desmonta. Daniel encara a marcação, tentou o passe no meio, a bola não chega. O Otávio tá lá atrás, consegue afastar de cabeça. Carlos Daniel mais uma vez. Ele com o Otávio. O Flamengo vai trabalhando, tenta se aproximar da área. Worthless lyrics to find my friends. These battles cross on my shirt.